Oi, galerinha! Antes de tudo, se inscreva no nosso canal, deixa o seu like, deixa o joinha pra gente tá bombando, gente. Então, hoje eu vou organizar, sabe, a lareira, porque, gente, tá muito sujo. Eu também não sei pra que isso daqui, né? Mas meu pai falou pra arrumar. Vamos arrumar, gente, não deixa isso daí. Vai porque vai vir família aqui em casa, sabe? Vai ter churrasco aqui. Então, como vocês são nossa família, vocês estão juntos com a gente. Então, gente, deixa o seu like aí. Gente, não sei vocês, mas eu tô com calor. Então, pera aí que eu vou tirar minha blusa. Ainda pra agora? Ô, poeira. Você tá com vergonha? Não. Então. Viu? Você me aparece, certo? Tá com vergonha, viu, gente? Não liga, não. Tá com vergonha, senhora? Tá com vergonha, filha? Vai andar de bicicleta? Então, pra mim. Nossa, que nojo. Viu? Vou ver que não tava isso daqui, não. Vai andar, Nathalie. Então, galerinha, é ela que eu vou trollar, gente. Ela apareceu aqui no canal. Então, ela que eu vou trollar, gente. Gente, ela vai ficar brava pra caramba. Achei melhor eu pegar o carro. Porque eu não gosto, não quer sair daqui, não. Gente! Não vai lá, não. Ai, ai. Ah, aqui não tem, gente. Aqui não tem problema de pegar escorpião. Não, aqui não tem problema. Sai daí, Rex. Ah, eu ia tirar minha blusa, mas não, porque eu tô com frio um pouquinho. Gente, tá muito sujo. Eu não sou daquelas meninas, né, que fica com frescura de limpar, não sei o que. Gente, tá muita poeira, gente, tá muita poeira. Já andou já? Não, mas eu tô dando a volta no mundo de bicicleta. Uhum. Então, gente, ainda tô limpando, não tá aquela beleza, não. Vou mostrar pra vocês, ó, o vídeo tá ficando, ó. Então, tô já
Tirei um pouquinho da sujeira, né? Agora eu tô terminando de limpar. Não sai muito, não. Olha, gente, o tanto que já tá. Então, né, gente, ela vai ficar brava pra caramba. Então, gente, ó, tem um monte, sabe, né? Ainda tem um pouquinho. Gente, meu irmão, mas eu não tenho nojo, sabe, muito dessas coisas não, né? Então, vamos... Continua o quê? Você não vai usar esses dois aí, não? Usar o... Não, é só pra... Vem cá, Renata, você fala oi lá. Você não gosta? Dá oi lá. Tá funcionando. Só fala oi, ela tá mostrando sua mão. Oi, pessoal, tudo bem? Ela nem fala com o seu nome, Cristo. Meu nome não é. Então, gente, limpei um pouco. Falta limpar mais um pouquinho. Aí já tá finalizado. Então, gente, tô limpando tudo aqui, né? Porque daqui a pouco... Galerinha, meus pais acabaram de chegar. Então vou ter que limpar rápido, né? Porque eu falei pra eles, quando eles chegarem, já ia limpar, sabe? Tudo já. Sabe? Pra deixar tudo organizado. Sabe? Eu já limpei, sabe? Maioria, né? Já limpei a maioria. Ficar me sujando, né? Porque... Esse gente acabou de chegar. Eu só não vou mostrar ele porque ele não gosta de aparecer, né? Primeiro eu tenho que colocar, ó, carvão lá de novo. Então, galerinha, ó. Aí ficou chique, sabe? Como tava antes, mas ficou um pouquinho melhor, sabe? Então, eu vou gravar. Quer dizer, já gravei já pra vocês, gente. Ó, essa daqui, minha casa lá no fundo. Lá, né, minha casa aqui, gente. Então, já limpei um pouquinho aqui, como vocês viram. Eu limpei um pouquinho aqui, né? Vai ficar ótimo, gente. Vai ficar ótimo pra vocês. Também, olha, aqui, essa semana, gente, é muito aniversário que tá tendo pra caramba. Dia 25, aniversário da minha madrasta, da minha prima, do meu tio e da minha tia. Gente do céu, é muito aniversário. Como eu tive festa lá, gente. Se vocês quiserem, eu também gravo lá. Então, já começa deixando o seu like aí, se inscreva no nosso canal e deixa curtida. Aí eu não sei falar muito dessas coisas não, gente, mas... Então, tá sacado. Então, na próxima, gente, na próxima mesmo, eu gravo trolando a minha irmã. Aí vai ter muita diversão, muita... Como vocês viram no vídeo, meu irmão Samuel, querido, abençoado, né, que faz muita bagunça, fez o vídeo dele. Tava bombando. Então, gente... Ai, tem um monte de coisa pra fazer, gente, então... Então, vocês não estão me atrapalhando, não, gente.